Fala aí galera, eu sou Anselmo Coy e você está no Anime Cover. Antes dessa nova produção, eu quero fazer um convite para vocês. Vocês já conhecem o app da Amino? A Amino é uma rede social cheia de comunidades incríveis de diversos assuntos. E eu convido você, fã de Overwatch, a entrar na comunidade Overwatch Brasil. Lá, você pode conversar com a galera nos chats, fazer amigos, postar suas fanarts, criar quizzes, teorias e muita coisa bacana. Eu acabei de fazer um post lá, falando sobre minhas paródias de Overwatch. E no final, pedi pra galera fazer perguntas. As melhores perguntas vão aparecer no meu primeiro Anime Cover Responde. Tá esperando o quê? Baixe o app e entra na comunidade Overwatch Brasil. Acesse o link aqui na descrição ou pesquise por Overwatch Brasil na página de exploração. Aproveita e me segue lá e deixa sua pergunta no meu post. Vai que você aparece aqui no canal, né? Eu já fui cruzado, aliado sempre ao meu lado. A guerra nos convoca pra deixarmos o nosso legado. Se a coragem é uma arma, é óbvio que eu vou usá-la. Está na hora de fazer história. Viva com honra e morra com glória. A luta já começou, o inimigo voltou. Voltou, voltou, voltou. Nós podemos ser lendas, o quanto você aguenta. Se arriscar será necessário, se quer ser um herói lendário. Nós podemos ser lendas, nessa guerra sangrenta. Você deve ser voluntário, isso é ser um herói lendário. Esse é meu destino, vou seguindo o mesmo caminho. Você tem a glória, mas nós sempre fomos muito amigos. A dor de uma perda te persegue a vida inteira. Faça isso tudo valer a pena. Seja o escudo e deixe de brincadeira. A luta já começou, o inimigo voltou. Voltou, voltou, voltou. Nós podemos ser lendas, o quanto você aguenta. Se arriscar será necessário, se quer ser um herói lendário. Nós podemos ser lendas, nessa guerra sangrenta. Você deve ser voluntário, isso é ser um herói lendário. Um dia sua história vão contar, da sua luta todos vão lembrar. Um dia eu sei que a paz irá reinar. Esse é o motivo pra se arriscar. Tenha coragem, vamos enfrentar, e nada poderá te abalar. Você deve ser voluntário, isso é ser um herói lendário.